aí, moleque? E aí, garoto? E aí, garoto? João? Certo. Direito. Junto. Direito. Junto. Direito. Junto. Direito. Junto. Direito. Direito. Junto. Sim. Deita. Deita. De pé. Junto. Deita. De pé. Deita. De pé. Deita. Garoto.
Junto. De pé, senta, deita, boa mulher, muito bom cachorro, muito bom cachorro, muito bem cachorro, sem morder. Eu sei que você ficou feliz, eu sei que você é feliz. Vamos tomar água? Vamos fazer xixi. Pronto. Aqui é o banheiro dele. Xixi. Muito bem, garoto.